Ora, muito boa noite a todos aqueles que nos acompanham em mais uma edição do Conversa Afiada. À quarta-feira, já sabe, entre as 22 e as 23 horas, é aqui na Exposente Serviços TV que nos pode acompanhar e também acompanhar os responsáveis do programa, Dr. Ramiro Santos e o professor João Batista. Cabe-me a mim só apresentar os nossos amigos, porque todo o programa é com eles e é com eles que de certeza todos vocês estão à espera de ouvir aquilo que eles têm para dizer. Só mais uma vez agradecer a todos, porque o primeiro programa foi um tremendo sucesso e temos a certeza que irá continuar a ser os próximos também assim. Portanto, eu vou passar já para o Dr. Ramiro e também para o professor João Batista. Em primeiro lugar, boa noite. E o programa é com vocês. Boa noite. António Melo e não é do seu tempo aquele programa Não é? do cinema mudo, que era já não me lembro, António Melo era o pianista e depois era o realizador, já não me lembro do nome dele, e então tinham aquela boa noite e as pessoas achavam piada a boa Tive que noite. começar a ver o tipo em memória. Isso, exatamente. Bom, hoje tínhamos aqui alguns temas. Se houver oportunidade de restar, enfim, se for oportuno, relativamente à praxe, podemos voltar outra vez para esse caso de envolvimentos. Mas eu não sei se o João quer falar em algum dos assuntos que já vi que tem para aí uma calma É vingança, é relativamente minha vingança. ao programa anterior, se calhar fazia sentido começar por aí, não é? Não, que o Ramiro teve o incómodo de ler um mail que lhe enviaram quanto à proveniência académica daqueles secretários de Estado e, pelos vistos, também ministros. Bom, e eu não fiquei muito contente, não é? Na medida em que dava a ideia que a universidade pública poderia ser isentada do descalabro moral em que Portugal caiu. E então encontrei a internet, evidentemente que é um maná, não é? Com pouco esforço conseguimos encontrar a informação que nos interessa. Não significa que seja informação menos fiável. Procuramos a informação, triamos e encontramos aquilo que nos parece de confiança. O semanário, ou o Diário Sol, que pelos vistos já não existirá, publicou em 2011 enfim, aqui uma recensão da origem académica de ministros. Pronto, estão aqui 12 ministros. E eu reparo que seis são da universidade pública, seis são de facto da privada, sendo que da privada dois são da católica. Aparece aqui a Universidade Internacional, a lusófona realmente aparece, o ISEG, por aí, isso é público também. Bom, noto que de facto, em termos de licenciatura, metade são licenciados em Direito. Pronto, e é um complemento estatístico que eu queria dar Eu penso que isso está atualizado, mas àquela pronto, se é informação. É 2011. 2011, pronto, mas 2011 ou 2016, em termos de Os que eu. significado. Os nomes que eu li da outra vez, como foi o e-mail que me mandaram, eu nem sequer tive tempo de. É evidente que não estavam. Por exemplo, não estava o Zé Pedro Guerra Branco, até é meu colega, mas que Claro, claro. já nem sequer está no. Está no governo, mas está noutra pasta. Com certeza, com certeza. E não foram falados esses nomes, não é? Exato, mas em termos de Mas tudo significado bem, é uma político, correção. 2011 ou 2013, Mas não chega a ser correção. a intervenção que eu fiz não foi nesse sentido. Até porque, Ramiro, isto leva-nos a outra, digamos, a outras ilações, que são as seguintes, quer dizer, os ministros até serão escolhidos entre pessoas com capacidade técnica suficiente e os secretários de Estado são os meninos do partido, digamos, os controladores políticos. Deveria ser ao contrário, quer dizer, os ministros serem pessoas com uma visão política genérica e os secretários de Estado encarregados de executar as tais políticas serem pessoas com uma competência técnica específica, firmada, segura, mas será o contrário, quer dizer, os ministros são as
supostas competências técnicas, enfim, pessoas de universidades públicas, universidades privadas, e afinal os secretários ou subsecretários de Estado é que são os meninos do partido que controlarão, ou melhor, direcionarão as orientações do ministro, no sentido que mais interesse aos interesses próximos do poder. Isto, a abordagem que eu fiz na altura e, portanto, que eu trouxe não foi nessa, não foi na perspectiva que o João está a dizer, foi dizer que, não, foi dizer que o que eu quis, a minha leitura foi que efetivamente o facto de haver poucos licenciados no Estado Público no Governo, quer seja a nível ministerial, quer seja a Secretaria de Estado, era pelo desinteresse que a política tinha relativamente às pessoas que se tinham licenciado no Estado Público, mas é uma leitura minha, percebe? Ou seja, que essas pessoas, eu ia dizer geneticamente, enfim, é quase uma metáfora, mas que têm outra matriz, percebe? Não estão, nem nunca estiveram, à procura de caminhos fáceis para acesso ao poder e ao dinheiro, mas enfim, isso agora é outra. Há uma fraqueza humana que se chama vaidade e à qual eu não estou isento, eu sou vaidoso. Nenhum de nós. Evidentemente, se agora me convidassem para ministro, embora eu esteja ciente do que é a política, mesmo assim eu hesitaria, haveria sempre em mim ali um receio da personalidade que acordava e que me dizia, pá, se foste convidado, é porque algum mérito tens, alguma coisa descobriram em ti, e eu não sei como responderia, eventualmente até diria sim. Quer dizer, o plano moral, o plano moral é um plano frágil. Mas ouça, mas sem ofensa, os critérios de nomeação de pessoas para o governo não é esse, não é? Porque é algo de especial em alguém, a não ser determinada cor, determinada família, determinada origem. É, nós sabemos disso, portanto, vamos chamar nome às coisas. Ou seja, se o dia for a escolher, eu garanto que não é para o mérito. Pois, e aí entraríamos já no mundo dos pontos que... Ou seja, isso leva à abordagem ao contrário, ou seja, se as senhores não forem para o mérito, portanto, a justificação está no outro nível. Por isso é que eu tentei fazer alguma conexão, se calhar fui abusiva, mas é a minha leitura, ou seja, que as pessoas que têm a matriz da licenciatura da Universidade Pública têm outras preocupações. Ramiro, é claro que esse argumento da vaidade estão aqui correto. Seis licenciados, pô, Universidade de Coimbra, Universidade de Lisboa, ISEG, Universidade de Coimbra, Universidade Católica, que não é pública, mas enfim, tem grande conceito junto das pessoas, e portanto, estas pessoas também foram sensíveis ao apelo do poder. E não as podemos também recriminar por isso, porque toda a gente pensa, Universidade de Lisboa também, Associação Cristas, Direito, 16 valores, licenciatura, portanto são pessoas, enfim, com capacidade, isso, a capacidade também não é, por assim dizer, uma garantia de eficácia. Eu não fiz, nem tenho essa capacidade, nem informação para avaliar esse fator, não foi nesse prisma, eu sei, eu não disse que eles eram incompetentes. Agora, o que há aqui realmente é esta ideia, é que os subalternos que deveriam executar a política de forma rigorosa, porque o ministro, claro, parece que Portugal tem 100 milhões de habitantes, que é como os Estados Unidos. Não tem, tem 10 milhões de habitantes, mas esta confusão de situações, de problemas, de conflitos, dá a ideia que isto até é difícil de governar. E portanto, os secretários de Estado deveriam encaminhar a política, ou executar a política, de forma rigorosa, mas é ao contrário, quer dizer, parece que os ministros são competentes, mas e os secretários são... Este aspecto foi um aspecto... Agentes políticos. Foi um aspecto secundário da coisa. Portanto, a mim interessava-me, não é? Uma vez que os ministros, que eu também nunca percebi, acredito que a legitimidade do poder é uma coisa é difícil, todas as legitimidades, isto é, eu acho que até o conceito de legitimidade, o acesso ao poder, que nós podemos questionar, mas a questão é esta, não sendo os ministros eleitos, não é? Porque também não percebo, quer dizer, nós sabemos que a Assembleia da República, ou o órgão parlamentar em qualquer país, ou o que é, nós às vezes nem os conhecemos, são eleitos num determinado ciclo eleitoral que não representam, que desconhecem, e portanto isto está tudo pervertido, e depois os ministros... E são em grupo, são eleitos em grupo. São nomeados, portanto, aquilo é o primeiro dever cívico de quem nomeia,
não é? Era justificar às pessoas porque é que nomeia, por exemplo, o brilho, a importância académica, profissional, empresarial, das pessoas que são nomeadas. Olha, nós vamos nomear esta pessoa porque tem determinado currículo. Sim. Percebe? Pois. E depois também o património. Né? E para nós sabemos, isso aqui era um juízo crítico. Agora, quando se nomeia alguém fora do partido, né, fora dos partidos que, para tentar tapar o sol com uma peneira e dizer que efetivamente, afinal, este governo vai buscar independentes, não sei quantos, a tal figura do independente que o João não aceita. Dá prioridade à competência. Sim, mas depois não diz qual é a competência. Não é? Isto partindo do princípio que se consegue, para ser político, bom político, que é o que são os ministros, é preciso ter aptidão profissional, académica, enfim, ou noutra componente qualquer, na sociedade civil, vida civil, não é? E que depois poderá servir de grande importância, ter muita importância, no exercício do poder político. Porque o poder político trata-se de optar por decisões, normalmente nem são eles que as fazem, não é? Portanto, entre duas ou três opções é optar. E, portanto, nem será, se calhar, necessário grandes aptidões. Mas eu, por mim, daria esse tema como por concluído, que já nós falámos na semana passada. E se o João concordar... Não, mas a sua, digamos, o mail que leu, está embora a coração, possa ter uma intenção subjacente de prejudicar a imagem do governo, não deixa de fazer sentido. A minha abordagem foi pelo prisma académico, não foi pelo prisma do governo, porque nós estamos na situação em que estamos, porque um somatório de incompetência de todos os governos de todas as cores. Agora, e por isso não estava de forma alguma a tentar dizer que este governo é mais incompetente que os anteriores. Mas agora repare, não, o ponto aqui, relativamente ao mail que leu e à resposta que eu procurei dar relativamente ao mail, é não só da competência como da intencionalidade da nomeação. E o povo, onde é que está o povo? Por falar em povo, faz-me lembrar o Manuel Monteiro, porque quando ele ainda tinha validades políticas, ainda julgava que teria algum apoio, mesmo já fora do CDS. Manuel Monteiro, para quem não se lembra, foi o líder do CDS durante alguns anos, depois substituído por Paulo Portas. Então, criou um partido e o partido tinha um cartaz que era o povo. Aqui em Esposende, ali na rotunda, da rotunda principal, tinha lá um cartaz, o povo. Portanto, o Monteiro, e agora foi convidado pelo, os olhos nos olhos, o, como é que se chama, aquele senhor, Ferreira, ajuda aí. Os olhos nos olhos. Estava a faltar também, por... Um cidadão muito conhecido, não me estou a lembrar do nome dele, pronto, mas foi convidado, apareceu na televisão outra vez, tal como o Sócrates tem aparecido, mas esse com o percurso facilitado, também o Manuel Monteiro apareceu agora. Pronto, e o Manuel Monteiro falava no povo. Ora, e seria interessante saber realmente quem são os mais fiéis executores da política do povo. Henrique Medina Carreira. O Medina Carreira, muito bem. E aí está, e o Manuel Monteiro foi convidado por ele no último programa dos Olhos nos Olhos, eu fiquei até surpreendido quando vi o Manuel Monteiro. Pronto, e o Manuel Monteiro teve a coragem de denunciar o povo que nos envolve, que nos estrangula. E realmente, este perfil de secretários de Estado, que muito bem referiu no mail, e de ministros, não tanto, porque estão a coberto de uma certa competência, que lhes advirá da formação universitária, não sempre em universidades privadas, mas também em universidades públicas. Bom, isto tudo nos deixa a pensar. E, portanto, eu dou razão, Ramiro, que será melhor mudarmos o tema, porque isto exigiria uma análise mais afincada, mais profunda. Mas também havemos de voltar a ele. Claro. Se o programa, se este programa... conversa afiada, não ficar pelo caminho, temos tempo. Haveremos de voltar a afiar. De fazer, de descalcularizar o povo, de pôr o povo na mesa de disseção, cortarmos o povo e vermos o que é que está dentro do povo. Havemos de fazer isso, mas, enfim, não é para hoje, não é? Eu gostava de lançar aqui à discussão um tema que, suponho, ou saiu no jornal de ontem, ou dois, suponho que dois,
daquele jovem universitário, a propósito da praxe, que teve um acidente em Chaves e que, grave, teve um problema grave e que depois não foi aceito em nenhum hospital, não sei se o João leu essa notícia, e em que de Chaves para Vila Real, Viana, Porto. Não, Viana, Porto, eu acho que Porto, portanto, Vila Real, Porto, Coimbra, e depois terá sido transportado de helicóptero de Torres Novas a 30 minutos depois de ter corrido 400 quilómetros de ambulância. Bom, mas a questão que eu queria lançar à discussão é esta, é que efetivamente nós falámos da educação, isto tem a ver com a saúde, depois há de ver com outro tema que eu também gostaria de lançar, tem a ver com a saúde também, que tem a ver lá com a investigação e inquérito daquela enorme bigarice dos medicamentos e dos laboratórios que está em investigação, penso que no Departamento de Investigação Central, que é o diabo de Lisboa, e que querem até fazer uma negociação. Mas para já o que eu queria dizer era o seguinte, foi recusado a assistência nesses hospitais todos por falta de capacidade, a lotação esgotada, se é que se pode usar a expressão numa situação dessas, que nunca se pode estar esgotada. Isso é mais do cinema, não é? Pois, mas por isto é do filme, está muito bem. Portanto, nunca, um hospital nunca pode estar esgotado, quer dizer, faz-me lembrar numa situação de guerra ou de calamidade pública, as pessoas multiplicam-se, os meios, mesmo escassos, e portanto, numa situação destas, estou a falar de um tema que efetivamente eu não domino, estou a falar com o senso comum, preocupa-me, porque eu não sei se foi só por causa do acidente de serem Chaves, porque mesmo que assim fosse, me preocupava na mesma, mas eu não recordo, por exemplo, de nenhuma notícia, e enfim, se eu tiver a dizer algum disparate, depois que me corrijam, que o Hospital do Porto, que também é um hospital central, portanto, o São João, o Santo António, tenha recusado alguma vítima de algum sinistro ou de uma doença qualquer, urgente, por falta de capacidade. E, portanto, pergunto se isto não será já um bocado do preço que se está a pagar por o Governo estar a atrofiar os hospitais e as instituições, todas elas. Isto aconteceu, é gravíssimo, porque aconteceu no domínio da saúde, tem a ver com a vida das pessoas e, portanto, que é um drama pessoal. Mas, quando se olha só números, e é importante, em que se tem que rentabilizar os serviços, eu pergunto se isto não é uma resposta do sistema a dizer que, efetivamente, se vamos olhar só a esses parâmetros, é possível recusar alguém que está em risco de vida por ter a lotação esgotada. E eu peço desculpa aos espectadores, aos cibernautas, por estar a utilizar esta expressão, que a minha ideia é mesmo chocar, é tentar ridicularizar o sistema. É um bocado triste a lidar, a falar destes assuntos com alguém que está em perigo de vida, não é? Pois. O que está a dizer vai de encontro à minha dúvida. Eu procurei realmente esclarecer-me antes do programa, eu não consegui. Quando, perante telefonemas, penso eu, oriundos do Hospital de Chaves, para o Porto, para Viana, para Braga. Eu acho que para Braga, na verdade, terá sido a resposta. Quer dizer, isto em Braga veio agora desmentir, dizer que não recebeu nenhum contacto. Ora, aí está. Quer dizer, o contacto feito com estes hospitais foi eficaz? Deveria ser, mas até que ponto é eficaz? Foi feito por telemóvel? Bom, isso diz-nos já qualquer coisa. Da coordenação. É que qualquer uma de... Senhor, eu fui ao hospital, quer dizer, fui a Abrantes, já não ia a Abrantes há muito tempo, e fui a Abrantes por acaso, e deparei-me em Abrantes com um hospital enorme. O senhor vai a Viana, vai ao Porto, vai a qualquer capital de distrito e encontra um grande hospital. Eu nunca gostei de grandes instituições, ou melhor, de instituições traduzidas em grandes instalações. Há ali sempre confusão, há dificuldade de comunicação. E desperdício de meios. Pergunto eu, esta comunicação entre Chaves e os outros hospitais infrutífera, foi resultado, ou melhor, portanto, o caráter infrutífero da comunicação foi resultado de dificuldades de entendimento? O que é que está, e isso é que era importante saber,
esses telefonemas, essa comunicação, que conteúdo tiveram, que resposta exata tiveram. Eu não sei, mas se quiser passarmos por cima desse aspecto que comprará as autoridades averiguar, das duas uma, ou não há uma equipa de neurologia preparada para atender um acidentado? Não, eles não disseram isso, disseram que não tinham lugar, quer dizer, não tinham capacidade, não disseram que não tinham meios. Sim, o problema não foi de meios, meios isto é, de não ter aquela especialidade ou a logística, não tinham capacidade de resposta. Há aqui um aspecto, Ramiro, e eu vou pôr já o dedo na ferida. A classe médica, como qualquer classe profissional, nomeadamente a classe dos estivadores, o mar, os rapazes da praxe foram pelo mar dentro, agora o mar vem pela terra dentro, e portanto aqui o mar está em jogo, e eu lembrei-me dos estivadores. Qualquer classe profissional é egoísta, tende a ser egoísta. A classe dos professores não é egoísta, porque há imensos professores, é uma maré de professores, é uma avalanche de professores, de modo que aqui é um circunstancialismo diferente. Durante décadas, os barões da medicina, vamos lá dizer as coisas como elas são, procuraram restringir o acesso à profissão. A Universidade do Minho hoje tem uma licenciatura em medicina. Isto está ultrapassado, porque agora já há excesso de médicos. Está ultrapassado, mas ficam as marcas históricas e é preciso bater nelas. A Universidade do Minho tem um curso de medicina. Com alguma dificuldade o instituiu, ele está lá. A Universidade de Aveiro, que é uma universidade respeitável, quis instituir um curso de medicina, pois colocaram-lhe as maiores dificuldades e nem sei em que ponto é que está a situação. Ramiro, deixa-me terminar. Os barões da medicina ganharam imenso dinheiro pelo facto de serem barões, isto é, terem a exclusividade de um conhecimento ou pertence conhecimento. O senhor vai a um especialista de uma determinada área, um especialista reputado, paga 100 euros por uma consulta de 10 minutos e tem que esperar 3 meses. Esse indivíduo fatura imenso, esse indivíduo ganha fortunas. Ao lado dos barões, ao lado não, isso juntos, será melhor dizer, dos barões da medicina, dos especialistas reputados, há barõezinhos que também ganham fortunas, de modo que a classe médica, sempre, a classe médica, isto é, os barões, os chefes da classe médica, sempre procuraram restringir o acesso à profissão médica, pura e simplesmente, mas pior, ao acesso, restringir o acesso às especialidades médicas, de modo que nós, um país pequeno, não temos neurologistas, não temos especialistas suficientes, não temos, e portanto, se eu interpretar, enfim, este périplo do nosso doente O problema não foi dos médicos, pode estar a José. Pronto, não é? Mas permita-me interpretá-lo ao fazer este exercício de interpretação. Não havia especialistas de neurologia, ou melhor, não havia uma equipa, porque não é. Eu sou neurologista, imagino, estou em Braga, sou neurologista. Mas há equipa, o problema não está não aí. Não tenho anestesistas, não tenho. Não foi por isso. Não tenho um bloco de cirurgia. Foi capacidade de. Repare, se capacidade. O governo. Eu não sei se foi, não é? Mas se o governo dá determinado. Se os hospitais têm determinado orçamento para determinados médicos, para determinado equipamento, também há de ter uma capacidade, uma lotação. Mas não tem os homens, os especialistas, os cirurgiões são contratados, portanto fazem parte dos quadros e têm uma escala de serviço e têm um horário. Sim. E portanto, não se trata disso, trata-se de não ter capacidade, viu o que eles disseram, não sei se foi ou não. Não tem capacidade. Para receber. Mas sabe porquê? A coisa está ao contrário. Não há especialistas suficientes, não há equipas médicas suficientes. O problema está ao contrário. E não há porquê? Por um egoísmo de classe. Eu penso que não tem nada a ver com isso. Tem a ver com a organização, que é pensar que os doentes também têm clube, percebe? Ou seja, porque o acidente foi em Chaves, e eu, que não sei o que se passou, quase que adivinho. E aparece alguém grave, que teve um acidente em Chaves, e vai para Vila Real. Vila Real não tem capacidade. Lá vem o gajo da província. E vai chegando ao Porto. E recebem um problema grave, que implica certamente uma logística, uma capacidade de resposta rápida e não sei quanto. E tenta empurrar, à boa maneira, portuguesa, em todas, nacional, em todas as atividades, e tenta empurrar. Ramiro, e foram andando, até que, provavelmente, alguém teve um bom senso de perceber que este homem vai morrer no caminho, e vai ser um drama. Pois. E então, acontece o ridículo em Torres Novas, né? A 30 km, a 30 minutos de carro, da ambulância, que já tinha feito aquela viagem toda, de ser transportado de helicóptero, como quem... a dizer que o sistema que funcionou, quando tudo falhou até ali. Claro, é? é verdade. E agora pergunto eu, João, será que se esse acidente tivesse sido em Esposende,
que abriria esse problema. Ou seja, como nós conhecemos a área tradicional do Porto, do Hospital São João, eu nunca tive notícia de que o doente deixasse de ser assistido por falta de capacidade no Hospital São João, de Santo António, ou o que fosse. Bom, se calhar... Percebe? O cheiro-me aqui é uma coisa muito mais preocupante, percebe? Ó, Ramiro, se calhar então a melhor estratégia é a ambulância chegar à urgência sem aviso prévio e despejar o doente e depois não, o João tem que o... Se houvesse coordenação eficaz, se calhar o doente, quem o transportou, já sabia para onde é que o havia de levar. Mas, seja, Ramiro, Ramiro, nós não estamos na Lua. Isto é um sistema público e, portanto, não pode haver coordenação eficaz. O João está a desvalorizar o sistema público. Eu exijo muito. Eu exijo mais do sistema público que do privado, porque do privado não sei se chego lá. Mas eu não exijo nada. Não sei se consigo pagar, mas... Eu não exijo do sistema público aquilo que eu de antemão sei que o sistema público não pode dar. E porquê que não pode dar? Então não lhe pode salvar a vida, o sistema público? O sistema público salva-me a vida, por sorte. O João tem aí um papelinho no bolso a dizer que era ir para onde? Se tiver um acidente. Se nós agora ficamos ali... Ramiro... Vamos usar a ser atropelados? Vamos. Para onde é que quer ir? Não temos... Acho que é o João que não espera. Temos outra hipótese, porque, aliás, a medicina privada está limitada. Sabe o que é que me disseram? Sabe o que me disseram? E pessoas que trabalham, por exemplo, aqui no Hospital de Braga, não queiras ir para Braga. Eu não quero ir para lá nenhum, sabe porquê? Com estes sinais, eu peço a saúde e não ter um evidentemente, pede o senhor sabe e peço porquê? Eu. Exatamente, sabe porquê? Todos. Porque nós, apesar da despesa elevadíssima com o sistema de saúde, vejo hospitais aí a florescer, já sei que o João vai dizer que é o privado, vejo ali um hospital a nascer, que eu pensei que aquilo era um quartel, ou sei lá o que, ali à entrada da autoestrada de Vila do Conde, que realmente, mesmo dizer, ou nós estamos todos ricos, e os indicadores, no sentido contrário, o sistema público vai sucumbir amanhã, porque quem faz um investimento daqueles... Deve saber para onde é aquilo que se mete. Pois, Ramiro, mas aí é que... Agora... O país a empobrecer e a medicina privada a crescer, algo está mal. Pois é, o edifício é realmente enorme, enorme, assustadoramente grande. Agora, resta saber se lá nesse edifício vai haver uma equipa, porque não é um neurologista, é uma equipa... Aquilo é privado, João, acho eu. Aquele hospital acho que vai ser, é privado. É privado, olha, então pode ser que funcione melhor. Vamos dar uma hipótese. Para quem lá pode chegar, não é? Ramiro, não. O Estado, aí desculpe, mas não, a culpa não é do privado. Se há um hospital privado, se há uma capacidade médica, o Estado pode perfeitamente financiar. Eu não estou a dizer o contrário. Tal qual como eu defendi para o sistema... privado de educação, e eu quero é que se tiver um acidente seja acudido num sítio mais rápido, seja no hospital privado de Vila do Conde ou seja no hospital público, não sei. Eu quero que a capacidade seja rápida e depois o Estado ou o meu sistema, por acaso, privado de saúde, de segurança social ou de assistência social, percebe? Ramiro. Mas eu tenho, e eu se tiver um acidente não sei o que escolho. Pois, Ramiro, mas... Como o jovem. Certo, mas há... Aliás, não adianta nada a escolher, aspecto, que ninguém o recebia de qualquer forma. Ramiro, o aspecto em que eu toquei é que nós temos tendência realmente a recriminar o Estado, o Ministro, a exercício de funções... Mas eu não recriminei nenhuma dessas coisas. Sim, senhor. Preocupa-me os jovens, os meus filhos, mas, e eu próprio. Mas, digamos, o egoísmo humano tanto atinge o público como o privado. Eu sou a favor do privado, mas não tenho ilusões quanto à natureza humana. E o que eu digo, e disse há pouco relativamente à classe médica, aos barões da medicina, é que durante décadas restringiram o acesso à profissão. Mas, João, neste momento... Sobretudo, Ramiro, desculpe que lhe diga, sobretudo o acesso às especialidades. Porquê? Mas, João, porque o especialista que forma não vê com bons olhos a chegada de concorrentes. A especialização, como sabe, na medicina... Cria as maiores dificuldades. Felizmente, o custo de medicina ainda é levado a sério. Portanto, a especialização... É levado a sério? São mais 6 anos. É levado a sério? E os outros não são... É levado a maior parte dos custos, tão a sério como os outros. A minha opinião é que os médicos são pessimamente formados. Os médicos não têm uma filosofia da saúde. Em algumas componentes, mas eu não estou a discordar disso, estou a falar no sentido técnico. Estou a dizer é que se a especialização demora 6 anos, é porque custa levado a sério. Os médicos... 5 anos da formação básica. Ah, sim. Depois são 6 anos de especialização. 6 anos. Por isso... Pois... É por isso que há poucos especialistas, digo, sabe porquê? É preciso... Aqui, é preciso aqui, Ramiro, perante qualquer médico que nos esteja a ver, eu não tenho receio de lhe dizer que a formação em medicina é altamente deficiente. Não sei como é noutros países... Certas deficiências devem se reproduzir, são as mesmas. Em Portugal há uma deficiência. A filosofia da saúde
não entra nos cursos. Os médicos muitas vezes têm um conhecimento de detalhe, de rotinas, mas em termos de filosofia da saúde, o funcionamento geral do organismo, têm muitas falhas e, portanto, têm dificuldades em fazer diagnósticos relativamente seguros. Mas há outro aspecto ainda, e eu queria tocar nesse, e ainda bem que falou, é a segurança dos médicos. Agora vou defender os médicos. Até agora ataquei a formação dos médicos e, sobretudo, o maquiavelismo dos tais barões, que durante anos ganharam milhões de euros à custa dos desgraçados que vão à consulta pagar 100 euros por 10 minutos. Isso aí é um ataque que eu faço a esses barões. E são barões porque são poucos, porque se fossem mais já não eram tão barões. Mas, claro, restringiram o acesso à profissão. E, egoisticamente, tal como os dos portos, os estivadores dos portos restringem mafiosamente o acesso à profissão. São privilegiados. Isso é outra questão que nós poderíamos discutir. E agora fizeram greve, e eles são espertalhões em fazer a greve deles, pois, claro. Isso também é questão num setor de atividade questão muito específico. Sim, pode prejudicar economia, nós pilotos, temos etc. que nos documentar. Mas há outro aspecto agora em benefício do médico, é a segurança. É que qualquer deslize do médico não é visto como um deslize natural, acontece, qualquer um se engana no exercício da sua profissão, o senhor engana-se, eu engano-me, ali o Ferreira também se vai enganar várias vezes, mete um fio aqui quando devia meter acolá, é natural, mas o utente não perdoa, não perdoa por uma questão de vingança e até por uma questão que, recorrendo ao tribunal, poderá obter uma indemnização choruda. Então os médicos, naturalmente, eu se fosse médico, tinha cuidado e não me ponho a exercer a minha profissão em situações de dificuldade. O caso da neurologia, eu posso ser um neurologista no Hospital de Braga, mas vejo que não tenho condições para atender aquele indivíduo, porque falta um anestesista, porque falta um equipamento nas instalações de cirurgia, e então eu encolho-me e não o atendo. Vou atendê-lo, vou-me armar em herói, se a coisa correu bem, muito bem, se correr mal, é outra vez um churrigo de notícias a acusar o cirurgião de que falhou. Compreendo, quer dizer, que os médicos têm que ser prudentes, se não têm condições de trabalho. Como em todas as atividades, João. Portanto, como em todas as atividades, essa colide com a vida das pessoas, que o bem primeiro, não é? O bem primário da existência humana é a vida, portanto, e a saúde, que é um meio para preservar... Evidentemente, ao Ramiro, o indivíduo vai para o hospital, tem portanto, sofre uma doença, tem que lhe amputar o pé esquerdo. O médico engana-se, amputa-lhe o pé direito e depois... Isso é uma negligência grave. Aí, com certeza. Mas, por vezes, há situações mais difíceis. Isso também está... Não se preocupe muito com isso, que é muito, é extremamente difícil condenar um médico por negligência médica. Sabe porquê? Porque eles são a classe das mais cooperativistas que existe e, portanto, é difícil condenar, porque é preciso parecer de outros colegas. Claro. Está entendendo? E, portanto, eles fecham-se e é muito difícil haver uma condenação, sempre que seja uma coisa muito, muito, muito escandalosa, não é? E é difícil porque depois não se tem acesso aos exames, diagnóstico, etc, etc. E, portanto, a gente não entra nos hospitais, o hospital é como uma prisão, aquilo. Ramiro, você tem dois seguranças ali à entrada, portanto não sim, é um... Sim, os médicos, cada médico tem o seu seguro profissional, com certeza. Isso é outra história. Mas isso não impede que o medo, os cagufos, desculpando a expressão, os influenciem, porque os professores também hoje têm o medo terrível dos pais, dos papás. Embora o professor dê um litro e transpire e aguente mal que a dia disse e não sei o quê, a maior parte das pessoas hoje tem medo dos pais. Sei porque é que tem medo dos pais, cumprem a sua profissão, se cumprem, enfim, vamos partir do princípio que cumprem a profissão honradamente, fazem o seu melhor, mas têm medo dos pais, apesar de tudo. Porque isso também vai... Ramiro, o medo é uma... Os professores também herdaram... Também têm uma herança cultural do tempo do... Não o autoritarismo tempo, e, não portanto... Diga, no tempo do autoritarismo... O professor tinha mais medo que a polícia e, portanto... Pois, mas agora não, agora não. Também era um exagero, não é? Agora um exagero ao contrário. Ninguém. Também estamos de acordo, mas passou-se... Estamos a pagar o preço também de um Estado autoritário que tivemos, não é? do que eu também não me orgulho, não é? Pois. Mas quando o João falava... hoje vinha uma notícia, penso também era hoje...
que estão, como sabe, a taxa de desemprego cresceu mais do que aquilo que a Troika esperava, e nesse escalão quase 36% são jovens, e são 81 mil licenciados. É, portanto, não é? Se eu não estou aqui a errar no número. E portanto, o que é que isso quer dizer? Quer dizer que também não adianta nada. Alguns cursos restringem, outros enganam. E portanto, o que é que acontece? E eu também já fui tentado, e sou ainda, é um argumento sedutor, toda a gente deve ter acesso à educação, como se a educação fosse um bem em si mesmo, não é? Porque as pessoas podem ser autodidatas. Quem investe num curso institucional quer o retorno, que é colocação profissional, qualidade de vida, estatuto, etc. E portanto, andam a enganar aqui os jovens, porque neste momento o país, não é? Vamos para aqui a coisa numa visão ampla, não pode, nem garante, colocação a esta gente toda, não é? E portanto, nós devemos ser leais, devemos dizer, hoje é mais difícil para um licenciado arranjar emprego do que para uma pessoa não qualificada no sentido académico, porque as pessoas até têm medo, têm moral, porque contratar um licenciado para ganhar 600 euros, quase que lhes custa, eu percebo isso. E portanto, nós estamos aqui num modelo económico e social e académico completamente ilusório, percebe? Que é estar a enganar os jovens, a fazê-los, e os pais a investir na sua educação. Não lhe vamos chamar educação, que eu não gosto de chamar educação, porque é, no fundo, a formação profissional. Porque a educação, o diploma, já não é para encaixar, já ninguém quer um diploma para encaixar lá na sala, eu não sei onde é que está o meu. Percebe? O canudo que fomos obrigados a ter. Uma licenciatura, queriam uma licenciatura, porque a licenciatura lhes daria, no entender delas, um futuro próspero. Os licenciados são imensos. Mas é preciso dizer isso, João. É preciso mudar o chip, é preciso dizer às pessoas que a licenciatura só dá chatices neste momento. Era preciso dizer isso. O meu não está, o meu também está. É preciso dizer, Ramiro, mas são vagas, quer dizer, criaram-se institutos politécnicos, universidades em todo o lado, muito bem, quem é que as criou? O Estado. Algumas são privadas. Mas nem a excelência aceita, estão aí para o estrangeiro. Mas está bem, mas porquê? À nossa custa. Porquê se criaram tantas universidades e tudo, por exemplo? Porque houve uma classe média. Então, mas João quer mais médicos, quer médicos aí aos magotes, especialistas. Não, Ramiro, mas atenção, eu estou a falar em médicos. Eu estou a falar no geral. E parece-me que agora até vai haver excesso de médicos. Pois já, pois está a ver. Pronto, portanto, não há mesmo fome, eles ali não problema. Há fome que não dê fartura. Mas durante... E sabe o que é que deu isso? Essa restrição tem razão. O João fez essa abordagem, mas eu diria mais. Bom, as pessoas seduzidas, porque era um curso de elite, para as pessoas com uma média elevadíssima, que está para provar, para demonstrar que é a qualificação e a aptidão para ser médico. E pessoas que eram atraídas pela medicina, pela elevada nota que exigia para o estatuto social que se lhes dava, sem vocação nenhuma. Claro. Conhecemos N casos, o João também conhece. Isso é, é uma perversão completa do sistema. E, portanto, colateral dessa... e então deviam fazer um exame, saber se a pessoa tinha idoneidade para ser médico, não era só saber se sabe lá a anatomia greia ou o que é. Ramiro, mas para isso é preciso que alguém elabore um exame. O que é ter vocação para médico? Quem é que define essa vocação? Se grande parte dos médicos já existentes... O João já disse aí o que é que era não ter vocação, não é a filosofia da medicina, mas para isso é preciso da saúde. Ter uma abrangência, uma ideia geral da... Olha, desde logo a desumanização que nós vemos nos hospitais, nos serviços, não sei se nos privados é assim, não é? Mas que muitas vezes se é tratado como... nós sabemos disso, não é? Mas quer dizer, também o contexto geral, vai a uma urgência de um hospital central e aquilo é apavorante, não é? Claro. O meu pai, enfim, recorreu muitas vezes ao Hospital de Gaia, um hospital com uma certa dimensão, aquela urgência, serviu-me de exemplo, é o exemplo que eu tenho aqui, era... desagradável, que parece um país em guerra, com doentes pelos corredores, com... Pois, mas o jovem de Chaves nem sequer foi. Está horrível. Depois aquelas enfermarias, não são enfermarias, são locais de atendimento, da urgência. Nos corredores, as triagens. Sete médicos num espaço onde há 20 macas, quer dizer, aquilo dá-nos um sentimento de desagrado, de insegurança, extremamente negativo. Podia, enfim...
de outros países também não tenho experiência. Se fui a recolher uma urgência uma vez que estive em França, e aí o ambiente era diferente. Foi até num ano em que houve muito calor e muitos idosos recorriam à urgência, e portanto a urgência estava também sobrecarregada, mas o ambiente era diferente. A minha filha tinha-se magoado no joelho, tinha feito uma ferida grande, já tinha uma ferida anterior, portanto lá fui com ela à urgência em França, ela foi muito bem atendida, foi completamente diferente. Não é por artes mágicas, ali é a França, aqui é Portugal, mas alguma coisa diferente é. Digamos que... Eu acho que o João tem noção disso. O nosso Sistema Nacional de Saúde, apesar de tudo, faz inveja a alguns países mais desenvolvidos que nós. Bem, Ramiro, em termos de custos, fará. São 8 mil milhões de euros a pagar 60% dos custos da saúde, porque os outros 40% são pagos. Vai-se vendo agora, vai-se vendo agora que ainda por cima, Ramiro, que ainda por cima, muito desses valores, a vigarice. No Sistema da Saúde? 12 mil milhões, já viu o que é 1.200 euros por pessoa gastos na saúde? É muito dinheiro. É muito dinheiro, Ramiro. São os equipamentos, são as instalações, é a corrupção, são os medicamentos, é a ineficácia, são os administradores. Isso é o preço de uma intervenção cirúrgica no privado. Os administradores com os cartões de visa. 1.200 contos é o preço de uma intervenção cirúrgica. Corriqueira no hospital privado. Ramiro, mas são 1.200 euros por cada português. Não é mais barato no sistema privado? É? Por português. Eu digo-lhe que 1.200 euros a tirar um quisto, ou eu até diria, ou pôr uma prótese no sistema privado. Ah, pois é. Sabe porquê? Porque o sistema privado também não tem concorrência. O sistema privado tem a concorrência do público. Portanto, não há saúde não é barata. Pois não. Portanto, é mais cara que a educação, que a justiça. Pronto, mas então que haja acesso à medicina. Bom, o problema eu até digo outra coisa. Eu, no meu ponto de vista, isto de haver uma ordem de médicos, uma ordem de engenheiros, uma ordem disto, é uma ordem de arquitetos, isto é antidemocrático, vamos utilizar este termo, antidemocrático. Porque é que uma pessoa há de ter que, digamos, pertencer a uma ordem, fazer uma licenciatura para se afirmar? Está por aí, o João está por aí, coisas diferentes da mesma saco. Não, estou a ir a um extremo. Não, estou a dizer que a ordem, muitas vezes, pelo menos a nossa, não é? Que infelizmente se reduziu quase a isso, tem a ver também com a regulação de deontológica e com a perseguição disciplinar, porque mas as pessoas têm que ser regras, senão vai ser o Estado. Ramiro, mais uma vez, perversa. Polícia, um polícia para os advogados, um polícia para os engenheiros, um polícia para. Não, e as ordens profissionais, Ramiro, se tiverem capacidade para ser autodisciplinar, não é? Sim, mas um engenheiro, por exemplo, na Alemanha, um engenheiro não tem que ser licenciado, um engenheiro é engenheiro. Pelo lugar que ocupa na empresa. Se mas para ter um lugar na empresa, tem que ser engenheiro ou não? Não tem que ser então, licenciado. Acaba-se com a engenharia. Oh, Ramiro, não se acaba com a engenharia. A engenharia é, digamos, uma arte. Eu posso chamar assim, uma ciência que as universidades fomentam mas carece, através de licenciaturas. Mas o indivíduo, pela sua experiência, consegue ocupar um lugar de engenheiro numa empresa. Mas tem que haver alguém para certificar essa experiência. Não há, é a própria empresa que está interessada na presença desse indivíduo. E depois o interesse público que está subjacente à própria... É a própria empresa que garante empresa, o interesse mas se calhar as empresas lá têm solidez, aqui não. Uma empresa, se fizer uma aberração de um prédio cair, a seguir, no dia a seguir fecha e está o problema resolvido. Pois, com certeza. Tão simples quanto isto. Agora, portanto, não me parece que isso seja uma... Mas eu também não... Ah, é que agora surgiu realmente nas câmaras a ideia de que... Agora não, já... Aí que eu aceito. É que não vejo um engenheiro da câmara seja mais competente para fiscalizar um projeto ou aprovar um projeto de um engenheiro que trabalha no privado. Mas já não é necessário, há um termo de responsabilidade. Mas fica ao critério da câmara. Porque se a câmara entender fazer passar a vistoria... para ver se está em conformidade, já não acredita no engenheiro. Se houver uma reclamação de um terceiro, isso significa que, se deixarmos ao critério da responsabilidade individual dos engenheiros, quem pode comprar, digamos, a fragilidade do próprio profissional, fica à mercê disso. Isso leva-me a outro ponto, vai-me dizer logo quem me diz a mim que não compra o da câmara, se calhar com maior facilidade, não sei. Pois, mas isso é outra discussão. Aí está. Aí estamos aqui. Isso é não, mas isto é bom para que as pessoas se convençam de que estas problemáticas não são fáceis. Não são nada fáceis, abordadas deste ou daquele ponto de vista, não são fáceis. Mesmo nos países onde há uma ordem, os países comunistas, na Coreia, por aqui fora, mesmo aí há acidentes.
Mas bem, é que há uma autoridade que determina, pá, isto pode ser, não pode ser, quer dizer, tem a eu sou, eu fascino-me, eu sou seduzido por essa ideia da responsabilidade individual, o Estado não tem que ter uma polícia, ou as câmaras, ou poder local ou central, para fiscalizar todas as atividades, que nós temos de ser responsáveis. Ou acreditamos no cidadão responsável e punimos o irresponsável e a sociedade funciona, ou então, se estamos na mão da polícia, é a corrupção, é a deformação, é a perversão do sistema, que é das sociedades modernas, não é? Que por cima nós, o João falou de estar de Estado, não falámos daquelas, enfim, que também pode ser, das figuras cinzentas, dos pequenos poderes ocultos, que são aqueles que nos infernizam a vida que o João não conhece. Quando o conhece, ele trata abaixo de canto, expondo a expressão, e não pode fazer nada, que essa pessoa é invisível, está num gabinete, decide coisas importantes para a vida dos cidadãos, e não responde perante ninguém, nem perante os leitores, nem perante o chefe, o ministro, que não sabe muito bem quem é, e às vezes faz a cunha ao motorista, e à amante, e o dela A4, e às vezes a gente não sabe porque muito é bem. Que as coisas funcionam. Figuras cinzentas. Hoje surgiu o tema da Ucrânia. Exatamente. Foi isso que tem a ver com cinzento. E é capaz de haver aí muito cinzentismo. A Ucrânia é o filme que está a passar nas televisões todos os exatamente, dias. Exatamente, é o tema da... E temos um presidente, já agora deixa-me resumir o filme, é um presidente que é autocrata, que é um patife, e temos ali manifestantes que pugnam pela democracia, pela liberdade, pela aproximação à Europa, à civilização, e o outro, o presidente, é um patife, que só manda a polícia atacar os manifestantes, que até já morreram alguns, mas ele tenta fazer de conta que não. Portanto, o bom... O filme das nossas televisões já criou a personagem boa e o mau. E o mau, o bom e o mau. Já estão ali. Realmente há sempre alguma coisa cinzenta, escondida. Ó João, eu tenho. E é cinzenta porque está escondida. Claro, custa-me um bocado tocar nessa problemática dos ex-países de leste. Eles continuam a ser de leste, não é? Geograficamente, por isso eu estou a utilizar essa expressão, mas... Opa, não se esqueça que a Terra tem um movimento, a rotação demora 24 horas e, portanto, mas o leste é porque isto leva-nos a pensar que há coisas que nunca mudam, apesar das pessoas pensarem, não é? E, portanto, há um sempre os países de leste, com a conexão que têm, não é? Mas o que acontece é o seguinte, eu acho que a Ucrânia, que eu acho que também já fez a adesão, o pedido da adesão, a candidatura à adesão à União Europeia, que é um país que até tem crescido economicamente, isto é, nós tínhamos aqui muitos ucranianos e agora a maior parte deles até foram embora, se calhar só não vão aqueles que não têm. Aqueles que cresceram ou que nós reduzimos. E nós também, mas cresceu mais que a nossa economia, quer dizer que nós, que eu não compreendia muito bem como conseguíamos ser um país atrativo, a não ser pelo clima, para outras paragens, outras origens, mas que foi, não é? Portanto, quer dizer que estariam pior que nós, não é? E eu acho que eles foram melhorando. Mas não era essa abordagem que eu queria fazer, porque realmente quem não tem nada é mais fácil crescer, não é? E eu lembro-me que depois fiz essa análise, que depois também queria lançar aqui para a discussão, que nós tivemos aqui a confirmar, para ser exatos, antes aqui na internet, também na internet, para ter algum rigor histórico, não é? Que Portugal, portanto, aderiu à CE no dia... Portanto, na altura, que era a Comunidade Económica Europeia, que era assim que se chamava, paradoxalmente agora chama-se a União, que está mais unida que na altura, portanto, por ironia, arranjam-se as palavras para dizer exatamente o contrário. Quer dizer, hoje seria mais a desunião europeia do que propriamente a União, mas pronto, agora também foram para as uniões de freguesias, mas tudo bem. A palavra União parece que resolve os problemas, a terminologia é outro problema. Deixaremos para depois. E então, entrou em 1 de janeiro de 1986, tivemos aqui a ver que o acordo da pré-adesão foi em 3 de 12 de 1980 e a candidatura foi em março de 77. E, portanto, o que é que mudou? O que é que nós ganhámos, efetivamente, com a adesão? Isto para fazer, porque a Europa agora está a tentar seduzir os ucranianos, que vão ser enganados, vão ter autoestradas, vão ter BMWs e Mercedes quanto baste para desenvolver a economia alemã, e o que é que vai ficar? Nós realmente temos estradas, autoestradas, temos estádios do Euro, temos algumas obras de referência do cavaquismo, não sei se
do Sócrates também temos alguma obra emblemática. A Expo 98, a Expo 98 foi a primeira grande realização do Estado Novo. O Centro Cultural do Belém, o Centro Cultural é, o Estado Novo é o Estado português. E agora faz lembrar aquela o resquício do novo riquismo de que nós também padecemos e que hoje estamos a pagar a fatura. Ou seja, aquelas famílias que têm vendela, vivenda e não têm dinheiro para pagar o condomínio, a gasolina ou a própria manutenção a mudar os pneus. O que é que nós temos? Temos, crescemos e ficamos dependentes. Essa é a palavra-chave. E não produzimos. Ramiro, essa é a palavra-chave. Ou seja, é a dependência. O tornar alguém dependente, como, olha, até no caso dos atores e de outras pessoas, de mulheres, raparigas, como é que se torna uma pessoa dependente? Viciamos a pessoa. Dá-se heroína, dá-se cocaína. Pronto, mas eu não estou a dar nenhuma receita, mas isto é corrente, claro. Não é? Mas eu queria fazer assim, estamos melhor agora? Não, estamos dependentes, nós não temos dependência. À parte disso, estamos numa avaliação assim imediata, estamos melhor do que gostaríamos? Evidentemente não estamos melhor, estamos pior, o dinheiro voltou-se contra nós. Não, mas temos estradas, os equipamentos estão aí. Teríamos estradas, o Salazar... Eu estava a olhar aqui para a nossa marginal que está aqui no... Sim, eu quando digo o Salazar, não é o Salazar, o regime anterior, também construiu estradas, é isso que as pessoas ignoram. Portugal, em 1926, tinha poucas, as estradas asfaltadas eram poucas. Ele construiu estradas, asfaltou estradas... Escolas. E fez escolas, por aí fora. Também fez uma grande obra ao longo de décadas, dos tais quantos foram os anos do fascismo, 48 anos de fascismo. Fez-se muita obra durante estes últimos 20 anos de antifascismo, também se fizeram imensas obras, far-se-iam essas obras de qualquer maneira. Mas a qualidade de vida das pessoas, nós melhorou, não é? Oh, Ramiro, agora... o senhor falou e falou muito bem dos Mercedes alemães. Eu não culpo os alemães, eu se fosse alemão queria o bem da Alemanha, não queria o bem da Europa, nem da França, nem de Portugal. Era o bem da Alemanha, como sendo português, que era o bem de Portugal. Portanto, eu não culpo. Mas olha, eu já não quero assim, eu queria o bem de todos. Oh, Ramiro, mas isso, o bem de todos, é utópico, cada um trata da sua vida. Neste sistema que não é solidário, é utópico. E que será para uns... Para uns ganhar, os outros têm que ganhar à custa da fraqueza, da fragilidade dos outros. Não tem. Estamos falados. Oh, Ramiro, os alemães, se quiserem vender Mercedes, vendem aos próprios alemães e mantêm a sua vida. Não chega. Se venderem aos chineses, também não é aos portugueses. Não chega. Vendem aos portugueses, vendem bastantes Mercedes, mas vendem muito mais aos chineses. Portanto, a estratégia dos alemães não deve passar muito por Portugal. Mas ainda que passasse, é problema dos alemães. Não, porque eles é que estipulam, agora, João, peço desculpa, eles é que estipulam a taxa de juro. E eles é que funcionam as nossas vidas. É o banco. Um banco que eles dominam ou controlam, basicamente. Controlam porque também contribuem mais e, portanto, têm que controlar. Ou seja, somos mais ricos, mas é a questão da solidariedade onde é que está. Não, mas Ramiro, agora voltando atrás, pronto, eu concedo-lhe esse aspecto, mas voltando atrás, é a questão da dependência. Portanto, se queremos alguém dependente, damos-lhe droga e ele quer mais droga e a gente dá-lhe mais droga e ele faz o que a gente quer. E isto dá. Portanto, morre de overdose. É, isto é como, agora aqui não foi com droga, evidentemente, mas foi com dinheiro, portanto, tornar as nações dependentes. Lá dizia o outro... Mas acha que a Ucrânia, voltando aqui ao ponto, acha que a Ucrânia vai ter mais sucesso? Evidentemente. Porque estava a fazer o paralelo. Evidentemente que não. Se associar à Europa. Evidentemente que não. Se a Ucrânia se associar à Europa, deixa de ser a Ucrânia, como Portugal deixou de ser Portugal associando-se... Não foi à Europa, porque a Europa é uma entidade geográfica de que nós gostamos, de que nós fazemos geográfico parte. E político, acordo ortográfico era outro tema que eu gostaria depois de abordar, mas noutro programa. A língua portuguesa é uma língua europeia, Portugal é um país europeu. Portanto, nós pertencemos à Europa com a comunidade europeia ou sem a comunidade europeia. Agora, esta instância política é que foi criada deliberadamente para tornar os países dependentes, e são tornados dependentes através da dívida pública. Portugal não é independente, vem aí a Troika é que manda, a Troika é que... Mas isso estaríamos no mesmo problema, que não, dentro ou fora da Europa? Porque não. Era essa que eu queria falar, porque não, o FMI, a primeira intervenção foi em 84, foi antes da integração europeia. Pois foi. Ou seja, o problema existiu antes, era esse paralelo que eu queria fazer. Existiu antes, entrou na União Europeia e continuou o problema passado estes anos todos. Ou seja, nós continuámos a ser a mesma... Não. Eu queria utilizar a expressão. Ouça, mas evidentemente... Com
Sim, Europa mas... sem Europa, portanto. Temos mais obra, mas temos mais dívida. Não, mas há aqui um problema, Ramiro. É que nós, na altura, tínhamos o escudo e podíamos, através do escudo, manter a vida interna, a dinâmica económica tínhamos interna. Tínhamos escudo em 84. Tínhamos, era dificuldade tínhamos em importar. Não podíamos, repare, nessa altura, não tínhamos divisa estrangeira e não podíamos importar tantos Mercedes. Agora, como há o euro e toda a gente tem o euro... os Mercedes e os BMWs vêm facilmente. Se tivéssemos um escudo, o escudo estaria desvalorizado, como estava na altura, a vida interna, as batatas, as couves, a carne, continuariam a fluir, nós poderíamos ter uma vida razoável. Mas não tínhamos. Agora, Mercedes e BMWs, João, isso é que vinha... Mas, João, mas não tínhamos. Em 84 não tínhamos. Portanto, como o senhor diz, e tem uma certa razão quando diz, ah, isto da CEE, no fundo... é para permitir a entrada dos Mercedes, tem uma certa razão, porque sem CEE, sem euro, sem moeda única, os Mercedes não chegavam aqui com a facilidade. Mas eu não estou contra que cheguem, porque... Não, eu não tenho nada contra os Mercedes, eu até tenho um. Não, Ramiro, desculpa, é imoral. Maltratado, mas tem. É imoral num país que tem realmente dificuldades, quer dizer, comprar uma máquina que custa 12 mil, vamos lá traduzir em euros, 70 ou 80 mil euros, quer dizer, quando há carências, isto, do ponto de vista global, é imoral. Eu não quero dizer que as pessoas que compram Mercedes não têm direito de o fazer. Têm os euros, vão ao banco, compram o carro. É o direito deles, eu não estou a dizer isso. Agora, o que eu digo é que, noutras circunstâncias, eles não comprariam Mercedes porque não tinham euros, podiam ter escudos, podiam ter milhões de escudos. Não, não, mesmo eu comprar. Comprava-se da mesma no... O euro, digamos que foi assim a possibilidade de violentar as economias. Nós entramos, o FMI esteve em 84, não, é? Não havia troca porque não estavas na União Europeia, não é? Agora é a troca, não é? Passaram estes anos todos, a história repete-se, mesmo com a ajuda e com a intervenção europeia. Que problema é? Nós continuamos com o mesmo problema, percebe? É essa análise que eu queria fazer. Então, mas não é o exatamente. Mesmo. Não, Ramiro, não é o temos problema. Temos as infraestruturas... E não criámos riqueza sequer para sustentar. Vai chegar ao ponto em que as autoestradas, mesmo sendo privadas, que alguém está a ganhar com elas, com estes cuts e com aqueles acordos que foram feitos, que nós não sabemos se elas vão ser. Eu já começo a ver a manutenção dos próprios equipamentos já em perigo. Ou seja, vai ser triste termos os quilómetros de autoestrada que temos e nem sequer ter dinheiro para as conservar. Pode acontecer. E temos pessoas a não circular. Primeiro, carros sem seguro, os Mercedes sem seguro, a não circular nas autoestradas que foram feitas para eles circular melhor, e é tudo ao contrário. Pode acontecer, amigo, mas há uma diferença. Neste momento estamos dependentes. E em 84 tínhamos uma dívida pública elevada, o FMI interveio, mas a dependência era menor. Nós agora estamos... Mas não acha que os ucranianos, os que ainda não vieram a Portugal, deviam vir a Portugal para ver o que é que se espera com a aproximação à Europa? Mas eles sabem. Mas eu, não sei se sabem, se calhar a influência russa não, é pior, não sei. Ramiro, o filme da televisão dá-nos a tal imagem dos bonzinhos na rua a lutarem contra os mausões do governo, mas os bonzinhos na rua, e eu digo-lhe aqui de caras, não são bonzinhos, digamos, ingênuos, ou melhor, bem-intencionados, são pessoas pagas. As manifestações que nós vemos, violentas ou não violentas, quem as dirige, quem as fomenta, são indivíduos pagos. Isto é o sistema da espionagem. Da luta do poder, portanto são agentes, são pessoas que têm dinheiro. Aliás, diga-me, eu sou anticomunista, já vínhamos do ponto de vista, até discutimos e digo-lhe claramente, eu detesto o sistema comunista, mas o que lhe digo é que também já não existe, o pode comunismo ficar descansado. caiu, infelizmente, porque ao menos tínhamos um... Mas, apesar de eu ser, portanto, ser insuspeito, sou anticomunista, mas o comunismo caiu, não tanto pela decadência social e económica que se verificava, inegavelmente, nesses países, mas porque houve um movimento de espionagem, quer dizer, um movimento concertado. Foi uma experiência, não viu agora a tal primavera árabe na Líbia, na Tunísia, como eles conseguiram dar cabo daqueles países, com manifestações de rua, com perturbação. Isso também é, não é tudo, difícil. Isso é tudo fomentado, tudo pago, quer dizer, quer dizer, qualquer país, sejam soviéticos, sejam europeus, americana. Sejam americanos, eles têm a máquina montada, eles pagam estes indivíduos para fazer manifestações, como pagaram aos manifestantes na Primavera Árabe, como estão a pagar aos sírios. Se o João estivesse na Ucrânia, de que lado é que estavam?
Diga? Se estivesse na Ucrânia, da quadra que estava. Se estivesse na Ucrânia, estava ilegal. Quer dizer, eu não sou ucraniano, portanto não posso, digamos, assumir a sensibilidade daquelas pessoas. Mas, em princípio, estava com o governo. Eu preferia associar-me à Rússia, a associar-me à comunidade europeia. Mas eu nem a Rússia, esqueço. Pelo menos, é uma entidade real, enquanto a comunidade europeia é uma ficção. É uma ficção. Eu diria mais uma ilusão. Uma ilusão, evidentemente. Para quem aspira à pertencer. É uma ficção em termos políticos e uma ilusão em termos sociais. Isso tem toda a razão. Eles estão a ver um problema terrível, mas também estão a ser seduzidos por uma Europa que não consegue responder aos problemas que tem internamente e ainda está a fazer uma sedução a um país que ainda culturalmente está ligado, culturalmente, socialmente e penso que também ideologicamente, à Rússia e culturalmente, mas que não tem nada, que tem pouco para oferecer neste momento, que a Europa está numa indefinição, que não é solidária, como se aprovou, ou seja, não é um solidário tão desinteressado e tão autêntico e filantrópico como nós pensávamos no início, e que distribuiu uns milhões para subsidiar, digamos, os países mais pobres, sul da Europa e não sei quantos, mas que não estava realmente empenhada e preocupada no real desenvolvimento dos países. No fundo, as acessibilidades não eram nem mais nem menos do que uma forma que já os romanos inventaram para exercer o seu poder e a sua influência e o seu domínio. Com certeza, Ramiro, os espanhóis, antes da comunidade europeia, os italianos, os ingleses, os franceses, os holandeses, não são pessoas incapazes, são pessoas que souberam, e os portugueses também souberam, criar o seu desenvolvimento. Portanto, a comunidade europeia não traz absolutamente nada, é a tal ficção cujo objetivo único é a... o aprisionamento, agora está-me a falhar o termo, é tornar os países prisioneiros de um determinado sistema. Sim. Que é o sistema da grande finança internacional, cujo único, os dois inimigos, não, mas a Rússia, o Putin, dá-me a ideia que não está dentro do sistema dos grandes financeiros da Wall Street. A China também não estará, ou está num processo inteligente de interação. E, portanto, a comunidade europeia, essa sim, não deixamos de tretas. A Europa, depois da Segunda Guerra Mundial, é um apêndice dos Estados Unidos. E a comunidade europeia é um instrumento do poder, não é americano, coitados dos americanos, é de quem tem o poder na América, e que não é o presidente americano, o Obama, de certeza. Esse, coitado, é um empregado. Se o João já vem com a teoria da conspiração dos poderes ocultos. Não, Ramiro, mas para compreender a coisa em termos globais tem que ser assim. João, eu... Tem que ser assim. Eu não tenho... Para a Síria, eu acredito, nós falamos da Ucrânia, mas podíamos ter falado da Síria. Eu acredito numa sociedade, das nações, com cidadãos mais fortes e mais informados. Não acredito no Estado... Seja ele qual for, o Estado é sempre inimigo do cidadão. Sempre. Primeiro porque se alimenta ele próprio. Quer nos sistemas capitalistas, quer nos sistemas socialistas, comunistas, o Estado. Tem-se. Bem-vindo ao clube. Tem geneticamente a finalidade de nos proteger, mas depois oprime-nos. E portanto eu acredito no cidadão. O futuro da humanidade será cidadãos mais bem formados, mais capazes, mais esclarecidos e interventivos. Interventivos? Porque, exatamente, interventivos em todos, porque nós vemos agora, o que vemos as elites no nosso país, vou-lhe dizer, estamos a atravessar uma crise enorme, isto está dramático, e vejo toda a gente a subir para o lado. As pessoas tinham obrigação cívica, que tinham aparentemente independência, poder e estabilidade social e profissional para poder se insurgir contra este Estado, coisas que não vai resolver coisa nenhuma, esta opressão que estão a fazer, quer a nível económico, quer às famílias, que é dramático, e anda, toda a gente está a subir para o lado, como se nada acontecesse, como nós não estivéssemos a viver, se calhar, a maior crise da modernidade, e nós estamos quietos. Nós, não, particularmente, estamos aqui a dizer alguma coisa, esperamos que alguém nos ouça, não é? As pessoas não têm meios. E depois vão agora, João, esta coisa perfeitamente que eu gostava de falar, mas vou-lhes dizer para a próxima, que choca a minha inteligência, e vão agora sortear carros a quem pedir faturas. Que é uma coisa quase ridícula. As televisões já estão à porrada. Não choca muito. As televisões já estão à porrada para ver quem é que vai fazer o sorteio dos euro-milhões do Ministério das Finanças. Isto, amigo, eu acho isto, quer dizer, raio absurdo e o ridículo.
quer dizer, é ridículo, mas não é absurdo. Atenção, é ridículo, mas absurdo não é. É, João, sabe qual era o prémio? Sabe qual era o prémio para quem pede faturas? Era ter uma taxa inferior de IRS. Era, eu já disse isso aqui várias era um vezes. É boa cidadania, permeia-se fiscalmente e nos benefícios e apoios públicos e financeiros. Portanto, não vamos entrar no ridículo de ser o próprio Estado a sortear, que eu não sei se são carros novos, são carros apreendidos aos seus próprios cidadãos, ou seja, carros roubados legalmente, confiscados de alguma forma, que agora não é difícil, que as famílias estão, os próprios funcionários de finanças da parte executiva, percebe, estão a fazer o papel da idade mais dos funcionários lá dos senhores, que vão buscar as galinhas e os patos e os burros e, enfim, está a perceber? Quer dizer, isto está dramático, porque eles perceberam que as famílias estão falidas e o Estado, nesta paranoia de agradar à troika, de até o último é gestão, paranoia de agradar à troika. Ramiro, é dependência. Quem é dependente, Ramiro. E agora também não vamos... Os gregos optaram por um modelo diferente, não se privam de nada. Não se privam e o resultado vai ser o mesmo. Sabe porquê? Porque lá está o tal país dos grandes costumes. Porque eles... Se arrebentar Portugal, arrebenta a Europa. Se nós devemos sair, a seguir vão os outros. E, portanto, este modelo não resolve. Temos duas hipóteses. Ou arrebenta a União Europeia, ou se cria um modelo diferente. Todos estes sacrifícios, João, que nós estamos a fazer, têm a convicção profunda que não vai resolver coisa nenhuma. A não ser piorar as pessoas. Descredibilizar, frangalhar a nossa sociedade, a economia, os jovens... Juro-lhe, eu tenho pena dos meus filhos, tenho medo de uma sociedade que ainda foi a minha, que eu pensei que era má no tempo que eu nasci, já com poucas oportunidades, mas que as deles, que nasceram na abundância, na sociedade da abundância comparada com a nossa, e que é ilusória. Isto é um espetáculo de ilusionismo. Pois, de facto, eles vêm aí, boas casas, boas estradas, bons carros, mas eles não vão ter acesso, a não ser que herdem dos pais. Se é que alguma coisa sobrar depois das senhoras das finanças. Não sei se já acabou o tempo, se ainda temos algum tempo, mas de qualquer maneira eu acho que era assim que deviam ser premiados, era com os benefícios fiscais. Pois, não sei. Pagava, baixava a taxa do IRS. O homem, as pessoas que não praticam contornações, compram em código da estrada, pagam os impostos em dia. Mas desculpa, como? Portanto, quem desse o seu número de contribuinte teria um IRS inferior? Quem cumprisse de dever cívico, se é que é dever cívico, que não seja bufar, que não seja uma forma perversa, que vai pedir fatura só para ganhar um carro e não pela consciência cívica de que está a contribuir. Isso não vale a pena, Ramiro. Mas se não vale a pena, quando acabar os carros, acaba o sistema. Apelar à consciência cívica, não vale, acho que é inútil. Tem que apelar ao interesse. Enquanto nós. Não, apelar ao interesse. Enquanto nós não passarmos. Também são interesses. É um interesse imediato de ver um país mais próspero. Deduziram que a forma mais eficaz de captar mais impostos seria fazer. Mas é entrar no fazer os concursos. Ah, pois. É explorar aquilo que as pessoas têm mais perverso. Oh, Ramiro, porque não? Ramiro, então? Porque não? Eu não me deixei comover. Eu nunca peço. Fatura, ou melhor, nunca dou o número de contribuinte. Eu também não, porque eu não sei de cor. Sistema, mas não é nem penso nos carros. E tinha vergonha, é o que há dias disse aí a uma funcionária de uma coisa, tinha vergonha de ganhar um carro desse, tinha vergonha. E portanto também não vou no jogo. Olha, mas eu acho mas que penso, o governo. Eu dava aqui uma sugestão. Eu se estivesse no governo era. Eu dava aqui uma sugestão em direto, mas está muito em direto. Eu dava aqui uma sugestão que era o seguinte: por que não sortear o lugar do Ministro das Finanças? A quem conseguisse reunir o maior número de valor, porque ele não é o número de faturas. O desgraçado que vão sortear vão fazer uma coisa, por aquilo que eu vi agora em abril, que vão dar talões, tipo daqueles que põem nas mãos, que é quanto mais, porque já estão a achar que é injusto, que não adianta pedir sem faturas de 1 euro. Quem pedir uma fatura de 100 euros deve ter direito a mais. Está bem? Ou seja, uma vez mais, desgraçado, que nem dinheiro tem para comprar coisas e pedir faturas, nunca vai ter o carro, está a perceber? Isto é perfeitamente perverso. As pessoas andam aqui a brincar não, com isso. Não, mas já disse há bocadinho, acho que o termo exato é ridículo. Portanto, eficaz ou não, é ridículo. Agora, se as pessoas, realmente até era moral, se as pessoas, ok, comprou, então vai ter aqui um, em vez de uma taxa de 40% ou de 20%, vai ter 25% ou vai ter 15%, não é?
e parecia-me eticamente aceitável. Vocês fizeram as contas e acharam que era o prémio da cidadania. Acharam que os BMs ficavam mais baratos que os 2 ou 3% oferecidos ao cidadão. Depois vão criar a dependência dos BMs e dos Mercedes também, está a ver? E pronto, penso que chegámos ao fim, até ultrapassámos o nosso tempo, porque realmente com estes dois amigos que todas as quartas-feiras estão aqui, uma hora por vezes torna-se pouca para o muito que se pode falar e que se tem para falar. Mas na próxima quarta-feira continua a conversa e pelas quartas-feiras seguintes existirão também algumas quartas-feiras em que iremos também até lá fora fazer visita, seja associações, seja algumas partes comerciais. Enfim, vamos dar a oportunidade e assim também, se quiser colocar as questões, envie-nos um mail através da Exposente Serviço TV, vai à nossa página e no final tem lá o mail, que é geral@exposenteserviçostv.com, e envie-nos as sugestões, seja de programação, seja até em termos do programa Conversa Afiada, ou então em termos de questões que eventualmente gostaria de ver tratadas neste mesmo programa. Só temos que, mais uma vez, agradecer aos companheiros e amigos Dr. Ramiro Santos e Professor João Batista por terem mais uma quarta-feira estado aqui. Nós regressaremos com o programa de hoje, a 8 dias, já sabe, 22, 23, é aqui na Exposente Serviços TV com Conversa Afiada. Uma boa noite, um forte abraço e uma boa semana.